Tropa, olha aí, ó, Farteam 788, figura exclusiva da Hasbro Pulse, pintando aqui no canal pra gente fazer esse review aqui. Oficina dos Joes. Tropa, bem-vindos, eu sou o Juca Pereira. E aqui é Private Sherman. E eu já falo um pouquinho sobre o Farteam 788 aqui, bem bacana, né? Muito legal essa figura aqui, esse pacote aqui com três figuras. Essa caixinha aqui é uma caixinha exclusiva lá da Hasbro Pulse. E a gente bastante entende aqui, ela é um complemento do RIS, né? Mesmo porque o motivo que tá todo aqui pintado, né? A forma do desenho e as cores da caixa em vermelho e preto fazem referente ao RIS, né? Tem até o desenho aqui, o logotipo do próprio RIS aqui. E 788 é o número do RIS, não é isso? Então aqui atrás também tem o RIS, aqui tem uma fumaça, né? Aqui tem um, aqui tem outro. Então tá bem aí mesmo, é isso. Como eu disse, eu comprei essa caixa na Hasbro Pulse e mandei enviar pro direcionador, porque a Hasbro Pulse não envia pro Brasil. E do direcionador eu consegui receber. Então tá aqui, chegou, vamos dar fazer o review para vocês aqui, né? Primeiro pedir desculpas que eu tô... Quando no momento que eu estou gravando esse vídeo eu estou em férias, não sei se ainda estou em férias, quando eu tô passando esse vídeo para vocês. E peço desculpas que eu também tô gripado. Mas tudo bem, vamos em frente. Então vamos dar uma olhadinha aqui na caixa, tá bem bacana esse desenho aqui. Aqui em cima tem só um Semper Fidelis, né? Que é o lema dos fuzileiros, dos americanos, né? Sempre fiel. E aqui é sempre Fidelis Serpentes, né? Sempre fiel às cobras aqui, às serpentes. É uma sacanagem que fizeram aí, né? Vamos daqui do lado. Tem só os detalhes aqui. Bacana. Aqui mostra o modelo do tanque aqui, ó. Tá vendo? O RIS é o Mark I GH7C, tá vendo? Essa informação eu também tinha conseguido já. Eu ia falar pra vocês no vídeo do RIS, mas tá aqui já. E aqui a parte de trás, que é excelente. Excelente aqui, ó. Dá pra ver, né? São as três figuras aqui. E aqui eles botaram todos os acessórios desses caras aqui também, tá vendo? Que vem aqui, ainda vem aqui, ó, os efeitos de disparo, tá vendo? Tem dois disparos aqui, tem esses de tirinho. São os mesmos que a gente já viu em outras figuras lá, como as Valkyrias e como o tripack dos Vipers, né? Tá aqui, ó, todos esses aqui. Vem no Steel Corps também, né? E aqui em cima tem o file card deles aqui em cima, mas é o mesmo nas outras versões. Então aqui, soldado tradicional, Foot Soldier. Lançador de foguetes, combate desarmado e sabotagem, que é exatamente a mesma coisa dos outros, tudo em nível 1, tá vendo? Aqui o oficial também é meio fraquinho, tá vendo? É a mesma coisa. O primeiro aqui é liderança, que aqui muda, o resto é... Aqui é armas leves, aqui é combate desarmado e aqui é sabotagem. E o do Range Viper também é o mesmo, aqui, aí também aqui mudou um pouquinho aqui, ó. Que é Environmental Specialist, mas não fala qual. Lançamento de foguetes, explosivos e reconhecimento. É isso aí, tá vendo? Mas é o mesmo que tava lá nos demais. E aí, gostaram desse negócio? Eu achei incrível, incrível, incrível. Aqui do lado também tem, ó. Tem um desenho deles aqui, ó. Vou mostrar aqui, ó. Ficou bem legal, né? Bem legal mesmo. Então tá bom, vamos botar aqui pro Sherman poder apresentar, pra gente poder abrir. Vai, Sherman, apresenta aí. Hasbro G.I. Joe Classified Series Cobra Hiss Fireteam 788. Boa, e aquele recado? Deixa o joinha. Isso aí, pessoal, então por favor se inscreve no canal, deixa o like, comenta o que você achou dessa figura aqui, dessa caixa com essas três figuras. Não vai chegar no Brasil, você vai ter que importar. Mas ainda assim, o que você achou desses caras aqui? Eu acho que deveria vir, tudo, né? Então chega de papinho furado e vamos abrir essa caixa aqui. Mas não esquece de se inscrever no canal e comentar o que você achou, beleza? Vou abrir aqui pra gente tirar esse cara. Vamos lá, tem uma gavetinha aqui, vou puxar aqui. Olha aí, ó. Vieram os três, não vem, não tem fundo colorido. E tem aqui, ó, a caixinha deles inteira aqui, o número 110, aí, ó. Não tem nada escrito, só tem o logotipo deles aqui, ó. Tá bom? Eu vou tirar tudo aqui, eu já venho, peraí. Pronto, tropa, olha que monte de coisa que vem aqui e um monte de personagem, né? Uma coisa importante, duas coisas importantes. Primeiro, né? Naquela caixinha de acessórios, vem três saquinhos desses aqui, ó. E eu entendi que seria um saquinho para cada personagem. Não é isso, tá? Então demorei bastante tempo para tentar redistribuir aqui tudo que é de cada um. O uso da caixa aqui, ó, que tem o diretório aqui, né? Mostrando cada acessório que vem com cada personagem, é importante... Porque senão a gente não vai saber de quem é de quem aqui, entendeu? Não vai saber. Então realmente eu demorei um tempinho aqui pra tentar colocar tudo e ver se não tinha faltando nenhuma arma, lógico, né? Essa faquinha maldita ficou presa lá dentro do saquinho e quase foi pro lixo, né? Então,
Tem que tomar cuidado com isso, beleza? Vamos começar aqui então com o da direita aqui, ó. Esse cara aqui é o Cobra Riz Infantaria, né? Eu não acho que ele deveria chamar infantaria, pelo simples motivo dele não ter nenhuma arma a não ser a bazuca. A bazuca que a gente já conhece, que vem com o próprio bazuca e com o Snow Serpent, não é isso? Aí, a bazuca normal, tem a parte cinza, né? Ela é toda cinza e vem com essa partinha vermelha aqui, né? Vem com quatro mísseis padrão, que é esse aqui também que a gente já conhece, tá vendo? Vem com a mochila, também que a gente já conhece, que é a mesma. E vem com o capacete. O capacete, sim, é muito bonito. Olha que legal ele é. Ele é preto e ele é brilhante, tá vendo? Tem o número 788 aqui na lateral. Olha que bacana. Bem legal esse detalhe, né? E essa parte aqui é vermelha. Muito legal e ele é brilhante. Aqui na frente também tem um detalhe. Muito bonito, né? A gente já vai olhar depois o personagem, tá? É, vem também com todos esses efeitos que a gente já conhece, né? Esses efeitos aqui embaixo todos são os mesmos que a gente já conhece, que tá lá no pack do Viper, como a gente comentou. E vem com esses dois aqui, que vem com o Scrap Iron, né? Que são o lançamento do foguete. Então isso aqui é legal. A gente fez lá no nosso vídeo do próprio Scrap Iron. Eu botei o bazooka usando um desses efeitos aqui, saindo da bazooka assim, ó. Assim, tá vendo? Fica bem legal disparando, né? Tem que empurrar mais aqui, eu não vou forçar. Então os acessórios todos aqui. Curiosidades, tem dois acessórios em azul aqui, ó. Que é um disparo em azul, não sei que raio que é a arma que é essa daqui. Esse aqui também é azul, mas enfim, vamos lá. A figura do meio aqui é o Range Viper, então ele vem com os mesmos acessórios também. Então esse cara aqui é novo, só recapitulando, e vem com acessórios totalmente diferentes. Esse cara aqui não existe. Esse aqui é o Range Viper e é um personagem que a gente já conhece, vem com os mesmos acessórios que a gente já conhece. Vem com a mochila, tá vendo? É a mesma mochila. E ele vem com as mesmas armas. Esse aqui é um lançamento de granada com o tambor aqui no meio que gira. Tá bem legal, né? Vem com essa aqui também, que é bem estranha, mas também tem aqui. Ela já veio montada dessa vez, tá? Essa parte já veio montada nele. Vem com esse machado aqui, que ele tá torto, ó, pra variar. Ele tá torto. Vem com esse sai aqui, sei lá por que ele vem com essa arma. Mas enfim, vem. Vem com essa pistola aqui com o cabo estendido, aqui é o pente estendido, perdão. Vem com o lenço para colocar no pescoço dele, tá vendo? O mesmo lenço. E vem com a munição aqui também, que veio toda amassada, tá vendo? Pra colocar no cara aqui para botar. Então esse aqui é o Range Viper na versão RIS. E uma figura diferente aqui é o Officer, né? Ou parece diferente, ele vem com os acessórios mais ou menos parecidos, né? Então ele vem com o quê? Com essa arma aqui, que já vem na outra versão, é bem legal, tá vendo? Né? Com lançador de granada, né? Bem legal essa arma aqui. Dá pra botar efeito aqui e aqui, é bem legal. Vem com essa aqui, que também é uma arma que já apareceu várias vezes aqui em vários personagens, né? Especialmente nas Valkyries, que aparece essa arma aqui também. No Snow Serpent também aparece. Vem com a faquinha maldita aqui, que eu quase perdi ela aqui, que é a mesma, bem pequenininha. E vem com uma pistola aqui também, bem pequenininha. Pistola preta. Além do coldre nas costas de prender a metralhadora aqui, tá vendo? Tem um logotipo cobra aqui, ó. Tá bem discreto, mas vem. Além disso, ele vem com esse capacete que é bem legal também, ó. Ele é todo preto, tem a insígnia aqui do oficial, tá vendo? E tem o 788 só de um lado, do outro lado não tem, tá vendo? E atrás aqui é desse jeito, tá? Ele é meio molenguinha, é, e é todo pintado, ele é feito da cor vermelha, né? É só pintado aqui e esse preto bem brilha, né? Bem legal, né? O que vocês acharam? Legal até agora? Eu também achei bem legal até agora. Vamos dar uma olhadinha nos caras? Vou começar então de novo aqui com esse cara aqui. Ponto interessante, ó. Aqui a parte do braço, aqui essa proteção e a caneleira aqui, elas brilham. São um preto brilhante. Aqui é um preto fosco. Não sei se dá pra ver na luz. E aqui é um preto brilhante, aqui na bota e aqui na lateral, né? É o mesmo molde que a gente já conhece. Tá vendo? Tem pino aqui e pino aqui. Tem esse colete aqui que é diferente, ó, tá vendo? Um colete tático bem legal aqui, ó. Mas obviamente impede bastante o movimento dele, bastante mesmo, porque não se mexe muito. Vamos dar uma olhadinha no rosto dele aqui, ó. O rosto dele tá bem legal, né? Bem bacana aqui, ó, com essa máscara. É a máscara que a gente já conhece nas outras versões. E fica legal com essa textura, ficou muito bonito aqui, parece o Sub-Zero, né? Ficou bem legal. Tá vendo? Esse colete tem uma granada aqui, tem um monte de bolsinha, bem legal. Aqui o espaço para botar a mochila, né? Como eu disse, não tem mais nada na perna, não tem uma pistola, não tem nada. Como eu disse, esse cara fica meio pelado, né? Só tem um, igual o bazooka, só tem um lança-míssel, acabou o míssel, ele vai ter que sair correndo. Deveria ter pelo menos uma pistola nesse cara aqui. Por isso que eu não acho que deveria chamar ele de infantaria.
e deveria chamar alguma coisa do tipo anti-tanque. Vamos falar sobre o Range Viper. O Range Viper tá aqui, ó. Então tem a cara dele aqui em preto também, aqui é brilhante, tá vendo? Ele só tem essa parte brilhante aqui, o rosto. O rosto não, né? O rosto da máscara, né? A cabeça dele aqui é toda em cinza, esse cinza escuro. Aí aqui, ó, ele tem um logotipo bem legal, dá pra ver? É só uma insígnia ali, ó, tá vendo? Aqui do lado ele tem o 788, porque não tem capacete, né? Os dois têm capacete, ele não tem, tá do lado. E aqui ele tem o logotipo Cobra aqui, tá vendo? Dá pra ver? Aí, bem legal, né? Muito bacana. Mas é a mesma figura também, né? Tem um movimento bem grande aqui, borboleta, para poder segurar esse monte de arma. É um cara grosso aqui, né? Um cara largo aqui, muito legal. Ele não tem pino aqui, é o braço do Outback, né? Provavelmente, que tá só pintado. Né? E aqui a perna dele também é bem legal, mexe aqui. Essas partes, essa parte aqui é só para adereço e essa aqui é para realmente botar a pistola dele aqui, tá vendo? Dobra o joelho aqui, tá bem durinho meu, e mexe aqui e a bota, tá vendo? Bem legal. Gostei dessa versão aqui, ficou bem mais sinistra que a versão azul, né? Ficou bem mais legal. Só acho que deveria ser o contrário aqui, né? Talvez o cérebro ser preto e a máscara ser cinza. Acho que ia ficar mais legal, ia chamar mais atenção. Porque assim, parece que é um cabelinho cinza, parece que ele tá idoso, não é isso? Foi nem esse que vos fala. E vamos aqui pro oficial, aqui, ó. Riso oficial, olha. Então é a mesma máscara que ele tem na outra versão do oficial, tá vendo? Não é aquela versão que tem ali, que é só na parte da boca aqui, mas aqui tem todo, tá vendo? Bem legal. E aqui é a parte que a gente já conhece, né? O colete é o mesmo, o peito é o mesmo, o braço que é um pouco diferente, a versão Python Patrol tem uma luva, que tem os pinos aqui que a gente já conhece. Esse é o mesmo cinto, então, ou seja, é a mesma figura que a gente já viu várias vezes, tá só repetida e repintada aqui. Porém, eu gostei muito dessa cor aqui, esse vermelho escuro aqui com esse preto e cinza, gostei muito mesmo. Esse aqui ficou uma das figuras mais bacanas que eu já vi, beleza? É isso, eu vou armar todo mundo e a gente já volta, peraí. Pronto, tropa, coloquei aqui, armei os caras e ficou bem legal, né? Vamos algumas considerações, como eu sempre faço aqui. Primeiro, esse cara aqui, a arma dele obviamente não cabe aqui na mochila dele direitinho, porque foi adaptada, né? Ela não cabe, não fica muito bem aqui não. Ela fica bem pra fora aqui. E essa arma aqui também não cabe aqui na mochila. Então é isso aí. A adaga dele aqui é muito curtinha, ó. Tá vendo? Então sobra a bainha aqui, ó. Poderia até ser uma adaga maior aqui. Um facão maior. Mas tudo bem, isso aqui não atrapalha não. Fora isso, ele ficou de capacete aqui. Ficou lindo, né? Ficou sensacional, né? Adorei esse cara aqui. Pra mim é o melhor desse pacote. O grandão aqui, como a gente já viu, já é o mesmo problema que tinha antes, né? Ele tem muita coisa aqui em cima, acabou tampando o desenho que tinha aqui, ó. No peito dele aqui, tá vendo? O desenho aqui tá coberto por causa dessa cinta e por causa aqui do lenço, entendeu? Fora isso, é a mesma coisa. Não cabe todas as armas na mão dele, que é o que já tinha acontecido antes, tá vendo? Não cabe, né? Então fica sobrando arma na mão dele aqui. E esse cara aqui realmente foi bem improvisado. Então, beleza, botamos aqui o nosso lançador de foguetes. A mochila fica caindo e ela impacta um pouco no capacete, tá vendo? Embora tenha ficado super legal com o capacete também. Ficou super bonito, tá vendo? Ficou bem legal também. E esse cara não tem arma. Então, acho que vou pegar uma dessa arma que sobrou e vou botar pra ele aqui, né? Porque senão, coitado, vai se dar mal no campo de batalha. Mas ficou um pacote bem legal, né? Bem bacana mesmo. O que vocês acharam? Acharam legal? Vamos ler um pouquinho só o que tá falando aqui. Como esses caras são novos, nunca lançou, né? E é o vintage, nem a linha moderna nunca lançaram esses caras, né? O que diz o file card deles aqui também, classified? O Fire Team 788 são os flanqueadores de tanque, que fornecem apoio para as tropas ao nível do solo, para a frota de cobras RIS. Quando a fumaça do campo de batalha se dissipa, as tropas do Fire Team emergem da neva ao lado do seu RIS e é melhor que nem voltem. Tá isso aí que tá dizendo aqui. Ou seja, na verdade, a unidade é composta pelo tanque e composta por soldados a pé para justamente auxiliar no tanque ali, uma vez que podem ter algum tipo de ataque pontual ali, não contra outro tanque, mas contra pessoal, né? Contra soldados a pé. Então esses caras aqui ajudam a fazer isso daí. E aí, gostaram desse pack? Eu gostei bastante, gostei muito dessas duas figuras aqui. O Range Viper, eu, assim, não é uma figura que eu já gostava muito antes. Gostei dessa cor, ficou legal. Mas esses dois caras aqui ficaram sensacionais. Faltou realmente a pistola para esse cara aqui, pro soldado, porque ele não é um RIS Infantaria, né? Infantaria usa só o lançador de foguete, né? Precisa ter pelo menos uma metralhadora, né?
e esse cara que tá improvisado também. Fora isso, gostei bastante, nota 9,5 para esse deck todo aqui, 9,5 é minha nota aqui. E vocês, o que vocês acharam? Bacana? Gostaram? Não gostaram? Vão tentar pegar? Conversa com o Hugo, quem sabe ele consegue pegar para vocês aí, que acho que é uma parte importante. Se a gente não puder ter o RIS, pelo menos essa equipe aqui a gente vai ter para ajudar, beleza? Então não deixa de se inscrever no canal, tem mais novidade aqui e vai ser novidade boa, beleza? Não deixa de se inscrever, a gente se vê no próximo vídeo e Yo, Joe!